Eu acredito que existe essa família por parte agora do grupo que está lá, né? Do grupo que está lá, do grupo que está agora realmente, que foram convocados, do grupo que, das pessoas que estão se apresentaram no domingo à noite. Eu acredito que realmente essa família existe ainda, que realmente faz parte deles. Da minha pessoa, realmente, essa família não existe. Realmente essa família foi uma coisa, uma fantasia que a gente criou ali dentro, que eu particularmente não acredito mais nessa família Bernardinho.